Só mostrar isso daí, sabe? É a placa. É a placa de potência que estragou. Então, mas esse daí, esse papel que tá aí, é o que vem com o original, que vem tudo que precisa, que é a placa que vem. É a placa que a gente precisa, entendeu? Foi a placa que queimou. A placa... Fala galera, Wesley aqui na área. Cara do céu, você viu a missão que a minha mãe me deu? Que missão que é essa? Eu tenho que, através daquela descrição que vocês viram, eu tenho que ir atrás dessa placa da geladeira da minha mãe que queimou. Quem mais de vocês aí em casa tem essa missão? Isso é uma missão quase impossível para nós homens. As mulheres, mãe, irmã, esposa, prima, tia, seja quem for, tem que entender que pra gente, pra nós homens, isso é difícil. Tem que pegar na mão a placa. A gente tem que ter a peça na mão, aí a gente vai lá e identifica. Nesse caso, minha mãe falou que lá pelo rótulo, vocês viram a descrição da geladeira ali, como se fosse um manualzinho dela, deve ser um código, eu consigo essa placa. Será que eu consigo? Vamos me acompanhar? Hoje eu vou atrás dessa placa de Job. Nós vamos lá no centro de Campo Grande, capital do Mato Grosso do Sul. Minha mãe mora lá em Costa Rica. E isso é o que acontece com a gente. Vamos comigo? Então vem, vamos lá. Na peça da geladeira Electrolux da senhora Creuza. Dá uma mãozinha pra fora do carro. Eita, pô, os caras fechou tudo aqui agora. Fecha não, farol, fecha não, farol, fecha não. Fecha não, farol, fecha não, farol. Fechou, farol. Vamos esperar, não quero morrer. Olha aí, pagou de novo essa porcaria. Vou tomar no... Nossa, vou ter que mostrar pra esse cara aqui esse vídeo, pelo amor de Deus. Já estraga o dia essa porcaria dessa gasolina. Já paga barato, né? Quase R$7. Ali ó, 5,79 aqui em Campo Grande. Ah, eu acho que sei onde tem um negócio dessa geladeira. Ali no Marechal. Acho que nem vou precisar de ir lá no centro. Nós já estamos próximos ao centro, né? Aqui à esquerda. Meu Deus, que porcaria tá essa moto aqui à esquerda de novo. Universo de fogões. Aqui tem muita loja que mexe com manutenção, refrigeração. Acho que ali tem, cara. Vou parar aqui pra me ver. Uma missão daquelas. Aqui não. Acho que naquela outra ali vai ter. Essa tá aqui. Não tô enxergando. Vamos lá. Oi, tudo bom? Ele é bem... É de empurrar o carvão. Não é aqui não.
à escola. Que jeito eu faço? Lá embaixo. A Tina Você não desce tinha em isso frente à aí, escola. ela empurrava o cartão. Eu desço aqui, em frente à escola. Frente ao colégio. Fala pra mulher que você quer dar água do puro cartão. Tá. Dá um tanquinho água, ela Tá. sabe, às vezes Tá. ela tem. Tá, obrigado. Uma missão pra você, Obrigado, quase hein? que impossível. A placa da geladeira, a mamãe tá lá no interior. Ela me mandou isso daqui e mandou um áudio pra você. É, deixa eu ver qual que é. Mas hoje é 120 a placa. Se tiver, ela é uma caixinha, a placa, é só troca a placa do carro. É. E a placa? Ela tá certa ou eu tô errado? Esse 49. Só pelo código consegue vir. Eu tenho, é 120. Se devolver não for, eu pago 20 pra passear. Pra passear? É, aí também a pessoa pensa que a placa e não é, né? Tá. É, não, mas aqui quem mandou foi o técnico lá no interior, não tem. Ah, não Vai sei. ser. Então vem pra mim, por favor. 10 minutos, 3 pontos, não leve, não sei nada. Pega lá. Pelo que eu saiba é essa. Quem nunca errou nessa vida, que atire a primeira pedra. Você consegue embalar ela? Errou? Vai despachar? Não, eu vou levar, mas eu vou Se levar. arrependeu? Ah, eu coloco uma caixinha pra você. 55 anos. A vida sim, ele teria que ser e assistir aos motivos para poxa, eu passo um cara. Foi um pedido. Não vi das missões que me dão. As pessoas estão cumprindo. Eu assinei aqui a minha assinatura, tá? Se eles querem Tira um e coloca outro. Eu comprei com o sistema da máquina. Ah, beleza. Por que ele abandonou a filha? Por que ele entregou a filha? Ele entregou, errou, se arrependeu, fui atrás, não deu tempo. Quem me enterrou para tirar. Dá Eu prefiro ficar com sacolinha, Rose, forte. Pega um azul dessa daí, verde. Já vou trazer a segunda parte. Antes, eu quero fazer um convite para você, Ricardo, Geladeira é boa. Renato Cardoso, eu volto no seu segunda parte. Hoje promete muito. Vou começar a pegar produtos aí e vou comprar Renato, para você. Ah, Oi, Renato, boa tarde. Pô, agora mesmo, tem uma placa aqui, é 150 reais. O cara falou ali embaixo, 509 a placa. Caraca, como você vai pagar aqui então numa placa? Esse já abriu a geladeira. Não, a geladeira é 4 mil, 5 mil, a geladeira subiu demais. Dá isso tudo, né? Vai lá, só colocar, tem assinado, Tá, garantido, tá? Ó, leva o teu cartão. Beleza. Falou, um abraço. Caramba, eu achei que eu ia ficar a tarde inteira atrás dessa peça, acertei o lugar certinho. Tá aqui, galera, ó. A peça tá na minha mão. Eu vou levar pra minha mãe. Vamos fazer o caminho de volta para casa. Fica aí. Senhorita Job, nossa, acho que vou passar naquele posto. Vou esgotar essa gasolina e colocar uma gasolina pódio nela. Que virou uma merda. E não acredito que eu deixei minha chave lá no... Alguém mais faz isso? Não é possível, cara. Onde eu tô com a cabeça? Ai, fazer o que, né? Vamos lá. Terra fofa. Tênis branco. Top. Esqueci a chave aí. Eita. Falou, um abraço. Aqui. Meu Deus. Eu nem ri. E também não ri aí também porque você também esquece. E muito.
Todo mundo tá te vendo. Ai. Loja do Tupperware? Não sabia. Bora, peça compra. Próximo capítulo. Testar a geladeira. Não posso virar à esquerda. Então você vira à direita. Como você está de moto, você faz o balão e retorna. Agora eu posso pegar sentido para minha casa novamente.